Glasfit lança a cripta de Mun-Ra, o reduto dos inimigos de Nile. E a Toca dos Gatos, fortaleza onde os Thundercats são invencíveis. Não, nunca vem! Mais uma vitória dos Thundercats contra Mun-Ra. Este é Flexgar Glavit. Ele cresce, cresce e se transforma em carro monstro. E ainda tem o sistema fullback de super arrancada. Dispare com Flexgar Glavit. Parece um carro, mas é um monstro. Rambo. Este é o mundo de Rambo. Personagens perfeitos, incríveis acessórios de combate. Veículos fantásticos. Viva o mundo de Rambo. Da Glavit. Do mundo da luz e da fantasia, as Blinkins. Ela é cheia de bombom. Olha, as Blinkins com seus amiguinhos. Brilhinho, chaminha e lumete. Um lançamento brilhante da Glaslit. No mundo de Rambo, a Savage ataca o herói e seu lança-chamas. Ele está no helicóptero. As armas mais poderosas e o super helicóptero de Rambo. A aventura já tem nome. Da Glaslit. Agora Glaslit põe você no volante. Autodriver, o único carro com volante e controle remoto. Quando você manobra para a esquerda, o Autodriver vira esquerda. Quando manobra direita, ele vira direita. Enfrenta qualquer terreno, para frente ou para trás, em velocidade normal ou super velocidade turbo. Autodriver Camel Chop, a verdadeira emoção de dirigir. Mun-Ra, Simiano e Chacal. Chegaram os inimigos dos Thundercats Glaslit e a perigosa nave Navalha. Contra eles, só o poder do novo Thundercat. Quem vencerá? Vilões articulados e naves de combate da Glaslit. No mundo de Rambo existe uma ameaça sobre rodas. Moto Savage. Espalha os foguetes! Para detê-la, surge o jato de assalto. Pra você. A aventura já tem nome. Da Glaslit. A Glaslit garante, este carro é show. Impacto, que faz pra você compensar. Bateu, chamava só pra te dar uma chave. Impacto. Ele bate, amassa e conserta brincando. A aventura já tem nome. Coleção Rambo, os heróis da força da liberdade contra o terrível exército Savage. Se você quer aventura, você quer esta coleção.